Essa semana a aula é sobre a linguagem das flores. Vocês sabiam que as flores, elas têm significado? Existe uma linguagem própria a respeito delas. Bom, isso começou na antiguidade, desde muitos anos antes de Cristo. Os romanos, eles já tinham o hábito de coroar os seus heróis com coroas de folhas de louro. Na Grécia antiga, eles, nas suas histórias mitológicas, eles mencionavam até o surgimento de algumas flores relacionadas às histórias que eles contavam. Por exemplo, Narciso. Vocês sabem que existe uma flor que chama Narciso. Ela não é comum aqui no Brasil, ela é típica da Europa, mas existe uma lenda por trás do surgimento dessa flor. A lenda é o seguinte: existia um jovem, Narciso, que chamava Narciso. Ele era muito vaidoso e ele era muito desejado por todas as ninfas no bosque. E tinha uma ninfa em especial que se chamava Eco. Ela era completamente apaixonada por ele, mas ela não conseguia demonstrar o seu amor por ele, porque tudo que ele dizia, ela só conseguia repetir o final da frase. Então ele jamais soube do seu amor por ela. Mas ela foi definhando por conta desse amor não correspondido, até o dia que ela desapareceu e se tornou uma única voz, no próprio Eco, né? Vênus, que é a deusa do amor, ficou muito brava com isso. E um dia que o Narciso estava num bosque caçando e parou na margem de um lago para se refrescar, foi aí que Vênus pediu para que um cupido atirasse uma flecha em Narciso, para que quando a primeira imagem que ele visse, ele se apaixonasse. A primeira imagem que ele viu, então, foi a de si mesmo no lago, né, refletida no lago. Então Narciso ficou completamente apaixonado pela sua própria pessoa. Mas todas as vezes que ele tentava tocar a água, tentava tocar no seu rosto, a imagem, ela se desmanchava. Narciso foi ficando então angustiado com isso e foi se entristecendo até que ele acabou morrendo. Os outros deuses, eles ficaram com pena do Narciso e o transformaram numa linda flor, que é o Narciso. Então, essa é a história do Narciso em relação à mitologia grega, né? A criação da flor. Existem outros poetas, outros escritores que sempre mencionaram em suas histórias o significado das flores, né? Usando o significado das flores para expressar algum sentimento ou alguma intenção. Shakespeare conhecia muito esse universo das flores e ele sempre colocava em todos os seus livros alguma referência em relação a elas. Tem um livro dele que se chama Hamlet e ele faz uma comparação da flor violeta com Hamlet. Ele diz o seguinte: quanto a Hamlet e a futilidade de seus favores, vê isso como um capricho, um mero passatempo. Uma violeta na juventude, na natureza, precoce, não permanente, doce, não duradoura, perfume e bênção de 1 minuto, e nada mais. E assim, William Shakespeare fez com muitos outros personagens, com todas as suas histórias, sempre colocando uma flor para expressar algo que ele queria dizer, ao invés de simplesmente verbalizar, simplesmente escrever uma frase em relação a isso. Porque as flores, elas têm significados. Eu fiz uma pequena galeria com algumas flores e coloquei o significado delas para vocês saberem, por curiosidade. De repente vocês querem presentear alguém com alguma flor e agora vocês sabem o significado delas. Olha só. Íris, mensagem. Jacinto, água.
Madressilva, índole meiga. Malva rosa, ambição feminina. Gerânio rosa, preferência. Gerânio escarlate, consolo. Gerânio folhas de carvalho, amizade verdadeira. Gerânio escuro, tristeza. Genciana, você é injusto. Dedaleira, falsidade. Miosotes, amor verdadeiro. Dente de leão, oráculo. Margarida, inocência. Narciso silvestre, afeição. Coroa imperial, majestade e poder. Centáurea, sensibilidade. Aquilegia ou colombina, leviandade. Clematite, beleza espiritual. Crisântemo branco, sinceridade. Crisântemo amarelo, amor desdenhado. Crisântemo vermelho, estou apaixonado. Cravo amarelo, desprezo. Cravo variado, rejeição. Cravo vermelho, ai meu pobre coração. Camélia, beleza perfeita. Campainha, perseverança. Anêmona, abandono. Amarílis ou açucena, orgulho. Nenúfar, pureza de coração. Goivo, fidelidade no infortúnio. Violeta, modéstia. Tulipa amarela, amor sem esperança. Tulipa mesclada, belos olhos. Tulipa vermelha, declaração de amor. Girassol, altivez. Verônica, fidelidade feminina. Uma única rosa, simplicidade. Rosa carmim, paixão. Rosa moscada, beleza caprichosa. Rosa de 100 folhas,
embaixadora do amor. Rosa amarela, amizade. Rosa branca, pureza e amor espiritual. Rosa cor-de-rosa, amor. Prímula, juventude. Papoula, extravagância fantástica. Phlox, harmonia. Peônia, vergonha e timidez. Amor perfeito, pensamentos. Orquídea, uma bela dama. Capuchinha, patriotismo. Narciso, vaidade. Cravo de defunto, luto. Lírio do vale, volta da felicidade. Lírio, pureza. Lilás, primeiras emoções de amor. Alfazema, desconfiança. Jasmim espanhol, sensualidade. Jasmim branco, amabilidade. Jasmim amarelo, graça e elegância. Era, fidelidade. Essa linguagem das flores é uma linguagem universal, por isso o tamanho da sua importância, né? Ela vai ter o mesmo significado em qualquer lugar. E é claro que existem muitas flores, mas essas que eu mencionei são as mais recorrentes dentro desse universo das flores. Olha que bonito, a margarida, que o significado dela é a inocência. Eu achei uma poesia a respeito dela, mas é de um autor anônimo. É assim: se eu pudesse ser uma flor, a margarida eu gostaria de ser, suavemente fechando as pétalas no sossego do entardecer, e ao despertar pela manhã, acolher o sol que do céu vem, quando cai o primeiro orvalho, que é lágrima do céu também. E também eu separei uma outra poesia a respeito de uma flor que se chama jacinto. Mas antes de eu falar essa poesia, eu vou contar a história do jacinto, que também vem da mitologia grega. Jacinto, ele era um jovem espartano e ele era muito amigo do deus Apolo, que é o deus do sol. Então Apolo ele descia do céu para brincar com o Jacinto. E um dia, Zéfiro, que era o deus do vento, ele era apaixonado pelo Jacinto e ele sentia muitos ciúmes de Apolo. Então um dia em que Apolo e Jacinto estavam brincando de arremessar discos para ver quem arremessava mais longe, Zéfiro soprou um vento tão forte que o disco ele saiu da rota e que o Apolo tinha traçado quando ele lançou, né? E atingiu a cabeça do Jacinto e foi fatal. O Apolo ele ficou muito triste, muito magoado, então ele criou essa flor Jacinto para homenagear o seu amigo. E a poesia que eu separei, ela é de John Milton e é assim: contudo, vê como és obscuro em teu destino.
Pois então, com um gesto involuntário, Apolo outrora matou seu bem-amado companheiro, o jovem Jacinto, nascido na praia de Eurotas. O jovem Jacinto, orgulho de Esparta, porém depois transformou-o em flor púrpura, lamentando não ter o mesmo poder para mudar-te em velho. E aí, na casa de vocês, será que tem alguma dessas flores que eu mostrei aqui na minha galeria? Bom, agora vocês já sabem o significado delas, inclusive para presentear alguém ou para o próprio conhecimento de vocês. Se vocês tiverem alguma aí dessas que apareceu no nosso vídeo, comenta, coloca uma foto aí para a gente ver. Essa foi a aula de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande e até a próxima semana!